Será que você para pra escutar a voz de Deus chamando ao coração, pedindo pra te restaurar? Como você vai estar quando se apresentar diante do Filho de Deus, nosso Senhor? Como eu vou estar quando me apresentar diante do Filho de Deus, meu Salvador? Será que isso tudo faz sentido? Ganâncias, riquezas, violência. A nossa vida é um sopro divino nas mãos de Deus, o nosso Pai. Como você vai estar se apresentar diante do Filho de Deus, nosso Senhor? Como eu vou estar quando me apresentar diante do Filho de Deus, meu Salvador? Passar eternidade, responde enquanto há tempo, meu irmão, com a vida, porque esse dia está pra chegar. Como você vai estar quando se apresentar diante do Filho de Deus, nosso Senhor?